dia, segundo ano, tudo bem com vocês, gente? Olha só, hoje nós continuamos em nossa aula de ciências a falar dos sentidos do corpo, né? E hoje eu vou trazer para vocês um vídeo sobre a leitura em braille, né? O que é braille? Vamos ver lá nesse vídeo, gente. Olha só, pessoas deficientes visual, elas usam os outros sentidos para poder se comunicar e perceber o ambiente. Nós vimos nesse capítulo sobre os sentidos do corpo que os sentidos são aqueles que nós usamos para perceber o ambiente, para que a gente sinta o cheiro, para que a gente sinta o sabor dos alimentos, escute o barulho das coisas e assim nós percebemos tudo que está ao nosso redor no ambiente que nós estamos. E os deficientes visuais não conseguem enxergar, então eles vão utilizar outros sentidos para se comunicar e perceber o ambiente, certo? E nós precisamos respeitar as diferenças de quem não consegue enxergar. Nós já falamos um pouco do deficiente auditivo, não foi? Nós falamos um pouco da linguagem brasileira de sinais, que é a comunicação deles, e hoje nós vamos falar um pouco sobre as pessoas com deficiência visual e a leitura em braille através desse vídeo aí.